Graça e paz a todos, aqui quem vos fala é Brian Nicole, faço parte do Ministério Casa de Oração, nome da tribo de Judá. E hoje eu vim aqui deixar uma mensagem que Deus colocou em meu coração para a sua vida. Desde já peço que você fique até o final do vídeo, pois vai ser um vídeo breve sobre a mensagem de Cristo. A mensagem se encontra lá no livro de Gênesis, capítulo 18, versículo 9 ao versículo 14. E diz assim: E disseram-lhe, onde está Sara, tua mulher? E ele disse, Eila, aí está na tenda. E disse, certamente tornarei a ti por este tempo da vida, e eis que Sara, tua mulher, terá um filho. E ouviu Sara à porta da tenda que estava atrás dele. E eram Abraão e Sara já velhos e adiantados em idade. Já a Sara havia cessado o costume das mulheres. Assim, pois, riu-se Sara consigo, dizendo, terei ainda deleite depois de haver já envelhecido, sendo também o meu senhor já velho? E disse o Senhor a Abraão, por que se riu Sara, dizendo, na verdade gerarei eu ainda, havendo já envelhecido? Haveria coisa alguma difícil ao Senhor? Ao tempo determinado, tornarei a ti por este tempo de vida, e Sara terá um filho. Essa mensagem que está nos dizendo que os anjos foram dar um recado a Abraão e Sara. Sara e Abraão já eram velhos de idade, né? Eles já eram velhos, então eles não poderiam ser pais. E não ainda tiveram um filho. Eles ainda não tinham um filho. Mas Deus fez uma promessa a Abraão, que ele seria pai de multidões e teria um filho gerado por Sara. Só que Sara duvidou. Sara riu. E ela não acreditou no que o Senhor tinha falado para ela. Essa mensagem está dizendo que muitas das vezes a gente tem coisas que a gente não acredita que pode acontecer na nossa vida. Se Deus fez uma promessa para a nossa vida, se os planos de Deus para a nossa vida ainda não se cumpriu, a gente tem que crer que vai se cumprir, só que é no tempo dele. Sara não acreditou que ela poderia ser mãe por conta da idade dela. Então ela duvidou, mas Jesus falou para ela, Deus falou para ela que ela seria capaz de ser mãe, independente da idade dela. O que era um obstáculo para ela ali era a idade, mas ela tinha que ter fé que ela seria mãe, ela ia gerar um filho com Abraão. E ela duvidou, ela riu, não acreditou, mas Deus falou que ela ia conseguir gerar um filho. Então que você e eu possamos crer que se Deus prometeu alguma coisa para a gente, as promessas dele para a nossa vida, ele vai cumprir na hora certa, é no momento dele. Pode ser daqui a 10 anos, a uma hora, a 20 anos, não importa o momento, nem a hora, nem o lugar. A gente tem que crer nas promessas de Cristo para a nossa vida. E a gente jamais pode duvidar nas promessas que Deus tem para a nossa vida. Ele vai fazer acontecer no tempo dele. Ele, o Senhor, fará acontecer na hora certa, no momento certo, para a honra e glória do nome dele. Basta a gente crer, basta a gente ter fé, basta a gente confiar. Então que você que está aí do outro lado, você possa crer. Não importa o obstáculo que você acha que pode impedir que as promessas de Deus para a sua vida se realizem, se concretize. Não sei se é a sua idade, se é o momento, se é o dinheiro, se é há anos você está esperando por algo, mas creia no Senhor e tenha fé que Deus, na hora certa, Ele vai fazer acontecer na sua vida, para a honra e glória do nome dEle. Basta você ter fé, basta você orar e basta você confiar no Pai Celestial que você tem, porque Ele é o Deus, o Todo-Poderoso, e Ele é o dono de tudo. Então, Ele, na hora certa, vai fazer acontecer as promessas para a sua vida. Essa foi a mensagem, agora eu irei fazer uma oração pela sua vida. Pai amado e Pai querido, soberano e eterno Deus, eu estou aqui neste momento, meu Pai, para pedir pela vida dessa pessoa que está do outro lado, que o Senhor possa abençoar, meu Pai, os planos dela, a família, a casa e tudo aquilo que ela sonha, meu Pai, em se realizar. Deus, que o Senhor possa cumprir as promessas que o Senhor tem reservado para a vida dela e cumpra, meu Pai, no coração dela, para que ela possa ver o quão poderoso é o Pai que ela tem e que ela possa sempre ter fé e agradecer ao Senhor por tudo que o Senhor vem fazendo pela vida dela e fazendo aquilo que o Senhor tem planejado para a vida dela. Que ela possa crer e acreditar no Senhor sempre. É o que eu te peço, amém. Que Deus abençoe a sua vida.